Olá, amigos! Hoje é dia de Fla-Flu, decisão do Campeonato Carioca. Se o Flamengo perder de 1 a 0 do Fluminense, ele é campeão. Mas do jeito que está o clima, todo o ambiente de críticas ao Vítor Pereira, fico pensando: Flamengo sendo campeão por 1 a 0, teremos comemorações efusivas, festas, alegria? Ou ainda assim restará espaço para críticas ao treinador português? Vamos aguardar, embora. O Fluminense é uma ótima equipe. Talvez tão boa quanto o Flamengo. O Flamengo tem mais estrelas. Mas time jogando entrosado, eu não sei. Eu ficaria em cima do muro. Assim como foi 2x0 pro Flamengo, pode ser 2x0 pro Fluminense. Futebol tem isso de graça. Nem sempre o favorito ganha e nem sempre há favorito. Até mais.